Bom, pessoal, hoje o vídeo tá num formatozinho diferente, não tô aparecendo para vocês, mas eu vou fazer o unboxing de mais um action figure, uma estatueta, que nem muita gente me corrigiu aí, né, da AliExpress. Já fiz pedido de mais algumas, não estão todos aqui, mas tem o Majin Vegeta, que foi recente também, tem o Vegeta clássico, tem o Goku aqui de 43 centímetros, 44 centímetros, que eu gostei bastante, e aqui temos mais um lindão. A gente vai abrir agora aqui para vocês, tá? Já dá para ver que ele veio bem embalado. Aproveita enquanto eu vou abrindo aí, aproveita para você ir se inscrevendo aí no canal, tá? Se você não for inscrito, vá deixando o seu like no vídeo, compartilha aí com o amiguinho, comenta à vontade, tá bom? Que isso ajuda demais o nosso canal. Desde o like de vocês até os comentários vai ajudando sempre bastante, tá? Veio bem embaladinho, olha. A proteção desse aqui, ela veio muito melhor até do que dos outros, né? Gostei, né? Muito obrigado lá ao vendedor que fez a venda pra gente. Eu vou colocar para vocês aí, tá? O vendedor. Então já dá para ver que ele manda bem embaladinho. Isso é muito bom, tá de parabéns, tá? Lá da AliExpress. Bom, tá bem embalado mesmo. Eu tava até com receio de furar isso aqui, ó, para poder abrir, mas a gente vai ter que abrir, né? Pronto. Aqui. Acho que dá pra gente puxar aqui, eu acho, agora. Pronto. Olha só. Então a gente já teve aí essa camada removida aqui, tá bom? E o boneco tá aqui. Vamos lá. Tem mais fita pra gente cortar. Esse plástico bolha já tô cheio aqui, né? É bom para desestressar, para ir estourando. Deixa eu tentar tirar aqui para vocês. Olha, veio bem embalado. Tem mais uma embalagem aqui pra gente tirar. Já tô achando ele grandão, olha, imenso mesmo. Olha, podem ver que ele não tá com a base, ele não tem base, tá bom? Ele não tem base. E mesmo assim, ele tá... Eu acho que ele vai passar a altura do Goku que tá ali atrás. Bacana, gostei. Bora lá, agora nós vamos abrir. Agora aqui, que tem que ser aberto com bastante cuidado. Agora eu entendi por que eles mandaram bem embalado, né? Porque ele tem uns detalhes aqui que surpreendem de verdade, ó. Aqui a gente já pode tirar uma das partes, ó. Cara, que linda essa cabeça aqui, ó. Vou deixar bem aqui do lado, não tem como apoiar, né? Vou deixar aqui do lado. Temos a outra, que é ele normal, então ali é Super Saiyajin 2, aqui nós vamos ter ele normal, tá? Cara, que top, que show. Vou deixar aqui do lado também. E agora a gente vai tirar aqui o restante. Ó. Tem bastante cuidado aqui. Ele é pesado. E aqui dentro ainda veio mais o medidor dele, ó. O medidorzinho, tá? Parecido com o daquele Vegeta que a gente tem ali. Tá bom? Medidorzinho. Não sei como é que a gente coloca, mas ele é todo materialzinho interessante aqui. Acho que ele encaixa aqui certinho, ó. Bora ver. Ele encaixa bem aqui, ó. Bem interessante, tá? E aí, se a gente for colocar, vou encaixar aqui. Olha aí. Que bonitão esse Vegeta, cara. Que Vegeta bonitão. Eu sempre fui falando das peças, né, que eu mais gosto aqui do Dragon Ball, né? Uma das peças que eu tava dizendo como a melhor peça que eu tinha recebido até o momento foi aquele Majin Vegeta. Após eu receber esse Goku, passei para ele o bastão. E agora com a chegada desse Vegetão aqui, cara, tá muito incrível. Tá top demais.
Vai chegar mais uma cabeça dele Super Saiyajin Blue, tá, pra gente. Deixa eu ver como é que fica com o do Super Saiyajin 2 aqui, ó. Tirar aqui. O encaixe dele é bem firme. Olha que top. E sabe o que é legal? Ó? Que dá pra gente pegar o medidor aqui e dá pra gente colocar aqui, ó. Pelo menos eu acho que dá. Aí, ó. Cara, que bacana. Que peça interessante. Tá bom? Deixa eu ver se eu mexer na iluminação aqui melhora um pouco. Ficou mais escuro, né, pessoal? Mas, ó, tá muito bonito. Muito bonito esse Vegetão aí. Deixa eu tentar puxar mais pra cá a iluminação. Olha, acho que aí ficou melhor, né? Cara, top demais. Deixa eu tentar mostrar de perto aqui pra vocês. Olha só. Tá muito bacana. Os detalhes dele estão muito incríveis. Olha só, até a musculatura dele aqui, tudinho, rasgando a roupa. Tá show de bola de verdade. Deixa eu virar ele aqui rapidinho. E olha, até o momento, nesse aqui eu não encontrei nenhum defeito. Nenhum defeitozinho de fábrica, diferente de outros bonecos que eu já encontrei aqui. E o tamanho dele é de surpreender mesmo. O tamanho dele surpreende, né? E é isso aí. Gostei. Esse aqui foi o nosso Vegeta. Foi pedido aí da AliExpress pra gente, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Dividindo com vocês aqui mais um action figure, mais uma estatueta que eu pedi da AliExpress com um preço, olha, muito bom, tá bom? Vou deixar o vendedor aí, vou deixar o link aí na descrição também, ok? Valeu, pessoal. Tchau, tchau. E até o nosso próximo encontro.